Então, só pra falar, pra quem não sabe, que depois que a gente fez a live e tal, depois deles, da Xuxa ter mandado mensagem e tal, eles mandaram pro Samuca também. O Samuca ficou muito emocionado, muito, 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 muito. Ele é muito grato, assim, foi muito bonitinho mesmo ter sido ponte pra isso, sabe? Foi muito, muito legal, assim. E tá cheio com o cabelo, amigo? Obrigado, Thaís. Obrigado. E foi muito legal, viu? Samuca agora tá chique, gente. Ele me falou hoje que foi convidado pra uma rádio lá em São Paulo pra dar entrevista também. Tá que tá. É isso aí, o Samuquinha merece. Ele é totalmente apaixonado pela nossa rainha. E aí, gente, será que o Marcelo tá aí já? Tá, já mando. Deixa eu ver aqui. Aê. Oi, Hello? olá, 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 olá. Conectando. Hello? Oi, E Marcelo. aí? Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem, e você? Prazer, Danilo. Oh, muito obrigado, viu? Por Pô, você foi ter prazer, que isso. aceito. Obrigado, obrigado você. Foi fantástica a live com o Samuca. Eu assisti. Eu vou botar o óculos, senão não vou enxergar, cara. É, a gente já Só falando. tem ideia também. Eu tô forçando aqui, ó. Não, eu não enxergo nada. Assim, de perto, Oh, obrigado zero. mesmo por ter aceito, viu? Você é um querido. Que isso? O Marcelo, você é de BH mesmo? Sempre te falei, né, quando eu entrei para Paquito, o pessoal falava assim: você é mineiro? Eu falei: ah, não, eu sou mineiro, mas eu morei sempre a vida toda no Rio. Então, algumas pessoas achavam que eu estava negando a coisa de Minas. E pelo contrário, eu tenho o maior orgulho. Minha família toda da parte da minha mãe é mineira. Meu pai, que é carioca, ele conheceu minha mãe em Itajubá, aí no Oh, sul de vizinho Minas. aqui, Meu pai pertinho aqui foi. de onde eu moro. Meu avô mandou ele estudar interno aí no Itajubá e ele conheceu minha mãe com 17 anos. Mas minha mãe, ela era de. Minha mãe já é falecida, né? Ela era de Monte Santo de Minas. Só que como meu avô, Monte Santo de Minas, perto de Guaxupé, Guaranésia, Muzambinho, né? Toda a região aqui. E eu cresci indo para essa região. Eu amo, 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 amo mesmo. Só que nessa época, o meu avô estava morando em Belo Horizonte, porque meu avô era fiscal do imposto de renda, então ele ficava rodando o estado de Minas. E como eu fui o primeiro filho, minha mãe foi para Belo Horizonte, quer dizer, eu e meu irmão, né? Mas eu fui o primeiro e aí minha mãe foi para Belo Horizonte para nascer lá, ela perto dos pais dela, né? Dos meus avós. E aí sou mineiro de coração, de Eu tô de Belo nascença. Horizonte, somos conterrâneos, então. Também Sim, eu vim. nasci lá, mas Apesar volto que eu para não ia. Curitiba. Quando eu tinha 5, 6 anos, meu avô voltou para Monte Santo. Então, eu cresci as minhas férias todas indo para aí. A gente saía daqui do Rio, ia pela Dutra, aí subia ali por Lorena, pegava Piquete, Itajubá, Pouso Alegre, né? Pouso Alegre, aí ou ia por Poços de Caldas, e aí passava por Joguinho, tudo, ou ia por Alfenas. Entendeu? Pouso Alegre aqui é 1 hora de onde eu moro, Ah, Lambari, eu e você tá Samuca. em Lambari, né? Lambari. Ah, é o Circuito das Águas aí, né? É, isso mesmo. Caxambu, Hoje eu tô bebendo Cambuquira. café. E eu tô na água. E aí, como é que estão as coisas Aqui. aí? Tudo certinho. Conta pra gente. Conta o seu trabalho depois. Vamos deixar pro jogo da Xuxa pra gente esperar mais um pouco o pessoal chegar. Sim. Fala sobre os seus trabalhos assim depois, assim, o que você fez depois que saiu de lá. Depois que eu saí de lá, eu e o Cláudio, a gente fez oficina de atores da Globo, porque a gente foi atrás mesmo, né? Eu vou até contar uma coisa interessante, que às vezes as pessoas falam: ah, vocês eram da Globo, tudo. Não, os Paquitos, eles eram contratados da Xuxa Produções. A gente, claro, a gente passava na televisão na Globo, mas você sabe que, eu não sei se você pegou essa época, mas a gente Oh, fazia. eu sou da Xuxa de 86, querido. Então tá bom, então pegou. Então,
a gente, e a gente deve muito esse disco de ouro, não só a Xuxa, né, mas ao Gugu e os programas que a gente fazia. A gente estava todo final de semana no sexta, naquele, como é que era? Viva a Noite, e depois Sábado Sertanejo, aqueles programas todos. E a gente ia toda semana fazer muitos programas em São Paulo. A gente era da RGE, um selo da Som Livre. E, então, nós não éramos contratados da Globo. Depois, no finalzinho mesmo dos Paquitos, a gente assinou um contrato com a Globo. Que aí teve o Sérgio Malandro, que substituiu a Xuxa. Né, lembro. E aí, nesse meio tempo, a gente ainda estava contratado da Globo. E aí, a gente procurou... acho que a gente, não sei se estava contratado, mas a gente procurou a oficina de atores da Globo. O Claudinho fez uma oficina antes de mim, eu fiz uma depois, e aí ele acabou entrando para protagonizar a Malhação, e eu entrei lá também com personagem em 95. Né? Uhum. Não tinha sobrado muitos personagens, não, já estava fechado o elenco praticamente, tinha teste para um personagem só. E aí me pediram para entrar, falaram, não, mas faz com a gente, tudo. Eu falei, mas, pô, é elenco de apoio, essas coisas. Mas aí falou, não, você vai ter um personagem seu, tudo. E foi muito bom, e graças a Deus eu fiz. Porque nesse ano eu fiz 6 vezes o Faustão. Consegui divulgar muito o meu trabalho. Fiz todas as capas de revistas adolescente, né? Sim, né? Daquela época. Toda tinta. Capricho. E isso me rendeu, cara, isso me rendeu muitos e muitos bailes debutantes, que o baile debutante me ajudou muito na minha carreira musical, porque eu cantava, eu chegava e cantava. Comecei a cantar com as bandas, eu olhava aquelas bandas e falava, quero cantar. E comecei cantando Diana, né? Não te esqueças, meu amor. Nem lembro. Não te esqueças. Aí eu comecei a cantar essas músicas, Whisky a Go-Go, Only You. E aí eu fui junto com isso também, fazendo aula de canto. Eu fui perdendo muito mais a timidez e me soltando cada vez mais. Uhum. Pena que essa timidez, cara, foi difícil de... Eu fiquei pensando, né, porque tu, tipo assim, eu conheço ser tímido, né, tu manda, postei o videozinho do Faustão te zoando, oi? Tal, falei assim, que eu postei aquele videozinho do Faustão te zoando lá no story. Você hoje, viu, né? Como é que eu fiquei nervoso, eu fiquei travado, eu fiquei... Aí eu pensei, se ele ficar nervoso também, tipo, eu for tímido, vai ser os dois, vai ser um... Ah, meu amigo, hoje, se ele fala um negócio desse... eu ia zoar. Vamos dar uma olhada aqui que o povo tá mandando. Bom, vou botar de novo aqui. Peraí. Deixa eu ver aqui que o povo tá mandando. Fernandinho falou que você tá com a mesma carinha. O Marcelo não vai envelhecer, gente. Ele tá com a mesma carinha. Sim. Cara, a lombar. Olha só, por fora, a lataria tá boa. Mas a lombar tá quebrada. Sim. A gente já não pode mais fazer. Eu sofri fazendo dancing, né? O dancing aí, eu me machuquei. É mesmo? Eu me machuquei. Não dá mais. Não tem como você fazer. Você tem um limite. É uma loucura, não é? Conta um pouco pra gente do dancing. Você tem um limite pela sua idade. Você não pode chegar, vai fazer. Claro, eu não vou dançar igual uma pessoa de 20 anos, que não vai se machucar, vai aquecer. Não. Enfim, mas foi muito bom. Adorei fazer. E agradeço muito a produção. Você fez qual edição mesmo? Eu não sei qual era. Era 4? Não. 5? Não sei. Não. Foi o ano passado? Foi 2018, né? Acho que foi 2018. 3 ou 4, gente, que o povo me ajuda também, porque eu não... Agora eu também não sei, mas foi quem fez a Pérola ganhou, foi o que a Pérola ganhou, acho que foi o 4. Marcelo, você é muito simpático, Flora, a flexibilidade não é mais a mesma. O Marcinho é da sua área aí também, não é? Não, o Marcinho é... Não, ele é perto de Ubá, né? É... Tem pessoa, Dancing 4, viu? Já avisaram. Obrigado, Marcinho. Marcinho tava lá. Marcinho, eu tô esperando meu vinil dos Paquitos, que eu não tenho.
Você acredita que eu não tenho, cara? Você não tem? O que você tem aí dos paquitos daquele tempo aí? Eu perdi, deixa eu ver se eu consigo virar aqui rapidinho. Ó, tá. Tem o disco de ouro. Porque foi como eu te falei, né? Eu te falei, minha mãe se mudou, ela alugou o apartamento, eu já não morava com ela nessa época. E porque estava muito grande o apartamento, ela alugou o apartamento do Leblon para alugar um menor. E foi, como era um apartamento muito grande, tinha muito móvel, piano e tudo, foi para um depósito. E logo depois minha mãe teve um câncer, cara. Quer dizer, ela começou a passar mal. Só um pouquinho de cortei, porque a Andresa entrou ali, vi. E foi tudo muito rápido. Então foi para um depósito, todas as roupas de Paquita, tudo que a gente tinha, estava encaixotado, até o piano também, tudo. E a gente não sabia, como aconteceu tudo muito rápido, a gente não perguntou para minha mãe, a gente não dava nem cabeça para isso. E ficou tudo num depósito, não entraram em contato e aí a gente largou também. Ah, deixa isso aí. Coisas velhas, entende? Acabou se perdendo, então. Mas aí eu perdi, é o que eu vi, que eu perdi as minhas roupas de Paquita. Eu tinha todas as roupas lá. As fardas. Legal. E aí, meu amigo, tem pergunta aí? Qual as perguntas? Vamos começar de música ou vamos começar de pergunta logo de cara? Qual música? Eu vou tocar uma música, então, que eu toco. Toca qualquer música. O pessoal quer, prefere Beatles? Nós estamos de happy hour com você, vamos escutar música, vamos conversar, vamos ficar por aqui. Ó, Dani Belaschi, eu vou fazer sem o fone hoje, porque eu acho que... Oi, Samuquinha, Samuquinha tá aqui também, oi, Samuca. O fone não ficou legal, então eu vou... Dá pra ouvir legal aí? Tá, tá de bom. Tá, então vamos de Let It Be, vai, que o Márcio pediu aí, ó. Bora. Não, não, acabou não, peraí. Ah, não, acabou? Gente, pô, eu esqueci a letra aqui. E vocês já tá terminado. Acabei de fazer um meme meu mesmo. Falando em meme, vamos falar de coisa engraçada, de coisas que aconteceram na época do... Cara, tem tanta coisa de lá. Viagem. Vou ter que lembrar, né?